Fala galerinha do YouTube, muito boa noite. Aqui quem fala é Renato jogando mais um vídeo de Batman Arcanite para Play 4. E agora, meus amigos, vamos fazer essa missão do charada aqui. Lembrando que eu não estava sabendo a dificuldade, por quê? Por causa do peso deles, eu esqueci que ele falou que a lei da física, né? Então, aqui ó, o peso deles altera, ó. O dela é mais leve, ó, o dela dá certinho. Ó, viu? Passou. Dois juntos dar lá. Finalmente. Era isso que tava faltando, não tava sabendo fazer. O peso dela que variava. Então não posso usar só o baixo, tem que usar os dois em conjunto. Os meus parabéns à dupla de dementes. Sua chave os espera. Oh, mas o que é isso? Um piso eletrificado? E agora? Vai você. Você me deve essa desde Arkham City. Beleza, e aí? Minha nossa, você já descobriu? É melhor pegar logo a chave e continuar seu caminho. Ah, essa foi fácil. Conheça a segunda geração dos meus aliados androides. Construí uma variante especificamente adaptada para cada uma das suas habilidades de defesa. Ah, droga. Azuis comigo. Comigo. Entendi. Tem bem mais de onde veio o Batman. Construí uma linha de produção altamente eficiente. Deixe os azuis comigo. Sabe de uma coisa, detetive? Fico feliz por ter resolvido esta charada. Ela deixa você um pouco mais perto da charada que irá matá-lo. Ah, o Ed te odeia mesmo, não é? É um narcisista com ego enorme que não deixa ninguém ganhar. Nossa, se vocês tivessem se conhecido numa situação diferente. A obsessão dele está piorando. Está indo atrás dos meus aliados. Aliada? Depois disso, acho que deveríamos voltar para associada por um tempo. O aguarda perto da Divinity Church. E eu também estou aguardando.
Falta pouco pra salvar a mulher gata. Boas notícias, você. Eu estava passeando pelo inferno. Você sabe, né? Me matou e me mandou pra lá. E adivinha quem eu vi por ali? Isso mesmo. Sua namorada morta, Talia al Ghul. Não se preocupe. Eu perguntei e ela não liga se a gatinha der umas arranhadas na sua carcaça velha. E ela também disse... Ai, ai, isso é um tiro no meu externo ou um coração partido? Estou indo para a Divinity Church. O Charada não desistirá, Alvin. O orgulho dele não deixa. O senhor vai acabar com ele. Tenho certeza disso. Acertei, achei que eu ia errar ele ali. Acelera, acelera! Mas que... É o morcego! Ele tá na cola! Acelera sem medo, vai! Corram! Corre! Pra longe dele! Aquela coisa vai esmagar a gente! Se mexe! Correndo! Cadê o cara? Esses tanques devem ter custado uma fortuna. Outro fugindo, pode não. Então, cara. Ih, no fantasma? Fantasma. Pô, eu tô perdendo o cara, vai sumir.
Não assim, era pra saber o negócio de charada. Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. Ih, então não dá pra vir pra cá então. Os bombeiros estão presos como ref. Vou procurar pelo bate-símbolo em chamas do Azrael nos telhados. A criatura está se escondendo. Quando aparecer, estarei pronto. Ah, então eu vou pro modo história mesmo. Vou ver. Um ponto de verificação da milícia foi instalado próximo a Perdition Bridge, não mais. Mestre Bruce, não existe meio termo com esses soldados. Eles são equipados com armas de fogo e armas guiadas. Esse é aquele, né? Então beleza, se só tem esse mesmo e vai ser difícil pra cara pra conseguir, então pra não estragar o vídeo, vamos pro modo história.
Acho que poderia ser qualquer um desses lunáticos que o morcego jogou em Arkham. Quer dizer, quem não quer matar o Batman? Será? Deixa eu botar meu celular pra carregar aqui rapidinho. Pronto. Então vamos lá. É aqui. Eu tô vendo coisas. Pode ser verdade. Quem amarraria um corpo numa parede? Ainda bem que o Batmóvel chega aqui. Vai ter que pedir ajuda à venenosa. É bom te ver, Batman. É bom ver vocês também. Tô começando a gostar de ver você. E aí, cara? Você tá bem? Tome cuidado. Não encosta em mim! Eita, calma aí. A gente não tá fazendo nada. Não gosto. Fica. Que diabos aconteceu naquele dirigível? O espantalho pegou o dispositivo de precipitação. Isso é ruim, não é? Onde está o Gordon? Ainda tá procurando a Bar. Não consigo falar com ele. Me diz que encontrou ela, Batman. Cass. Desculpe. Não. Não diga isso. Ela não. Se o Gordon voltar aqui, tranquilo. Ele vai atrás do espantalho. Isso não vai acabar bem. Preciso da sua ajuda. Da maneira que eu vejo, precisa de um milagre. Por que o gás não te afetou? Você está com medo. Também estaria se soubesse o que o espantalho planeja. E por que eu deveria confiar em você? Porque sem a sua ajuda, todas as plantas da cidade morrerão. Sobre este milagre. Criei um esporo simples como antídoto para os efeitos. É fácil para quem sabe. E para quem pode manipular plantas em nível molecular. Isto pode proteger a cidade inteira? Teoricamente. Mas não tem como produzir o suficiente sozinho. Então vamos chamar reforços. Para onde? Os jardins botânicos. Lá estão as plantas mais antigas de Gotham. Elas vão me dizer o que devemos fazer. Não abre. O que houve? Tem um tanque monstruoso dirigindo lá fora. E não parece nada amigável. Também não sou. Abra a porta, corrediça, e verificarei dos telhados. Ver se encontra um ponto fraco. Vou abrir. Tente não morrer. Um tanque? Ih, apareceu a versão nova dos tanques. E vamos ver qual é. Que está ali. Tenho que examinar o casco para encontrar um ponto fraco para eu explorar. Atenção, todas as unidades. Unidade cobra enviada para o setor 3. Todos os funcionários não essenciais devem sair das proximidades. O Batmóvel não tem domínio nestas ruas. Traseira examinada. Agora examinar as laterais. Vamos
parte direita é examinada. Só preciso examinar o lado esquerdo. O drone Cobra tem poder de fogo suficiente para despedaçar o Batmóvel com poucos tiros. Sua blindagem é espessa demais para meu armamento penetrar de frente. No entanto, há um ponto fraco. A porta de escape traseira do drone leva diretamente à central de alimentação. Um tiro preciso do canhão de 60mm do Batmóvel deve dar conta do recado. Inimigo avistado! Preciso sair do alcance dos tanques antes de chamar o Batmóvel. Posso usar o radar para identificar a movimentação do drone e me posicionar atrás dele para um tiro certeiro na porta de escape. Preciso do Batmóvel para enfrentar o tanque Cobra. Melhorias, melhorias. Que isso, cara? Tem impulso. Um eletromagnético feito para bagunçar temporariamente o sistema de mira dos drones e desviar mísseis. Explosões consecutivas também imobilizarão temporariamente as ameaças. Então tá, né? Tenho que levar Era para os jardins botânicos.
Tá, mas como é que eu uso esse pulso eletromagnético agora? Eu vi ali, mas não entendi. Pulso eletromagnético. Aqui. Para aumentar a quantidade de energia ganha. Para a arma secundária do Batmóvel, a cada inimigo destruído, que é o pulso eletromagnético. Mas ninguém me conta como é que é esse pulso eletromagnético. Mapa, baixo computador. Tá, eu não vejo isso. Só sei que tá por aqui, ó. Superejetar, aperta X e pressione X para dar o salto. Cavaleiro de Arkhan, é tudo o que Gotham precisa. Outro cara mascarado. Antes de deixar a era. Tanque Cobra abatido, mantendo a formação. Perguntinha. Doeu. Ver ela morrer, incapaz de fazer qualquer coisa. Queda de Cloda. E eu vou assistir sua morte.
tente me levar inteira até os jardins botânicos, Batman. Ou você já pode dar adeus àquele milagre. Chegamos, Hera. E agora? Olha só pra ela. Está aqui desde antes do homem andar sobre a Terra. Ela ainda tem muito poder. Mas está fraca. Envenenada por décadas de poluição. Ela não conseguirá lutar sozinha contra a toxina do espantalho. Então precisamos de outra. Não existe nenhuma outra como ela. Não mais. O que aconteceu? O que você acha? Os homens... Vocês podaram, construíram sobre elas, impediram a chegada do Sol. Se eu achar as raízes, poderia revivê-las. Elas estão perdidas, embaixo dessa monstruosidade de concreto. Como você... Quanto maior a planta, mais profunda a raiz. Espere aqui. Vou dar um jeito de libertá-las. Lúcius, preciso descobrir como rastrear um sistema radicular antigo. É bem no subterrâneo. Certamente posso bolar alguma coisa, mas pode levar um tempo. Venha para a torre quando estiver pronto. Obrigado, Lúcius. Alfred, preciso de uma atualização dos procurados de Gotham. Vejamos. O Asa Noturna vem rastreando outro caminhão do Pinguim. Isto o levaria para outro esconderijo e lhe daria uma chance de livrar a cidade de Cobblepot e suas armas. Também temos um roubo em andamento no banco de Gotham em Chinatown. Imagens de segurança confirmam que os meliantes são associados conhecidos de duas caras. Será que o Sr. Dente mudou de estratégia? Seja qual for o motivo, ele precisa ser detido. Obrigado, Alfred. Beleza. Opa, duas caras apareceu. Isso é bom. E outro do Pinguim. Senhor, um helicóptero do DPGC relatou ter visto um dos bombeiros desaparecidos sendo feito refém na área da Grand Avenue. Lamento, mas não tenho a localização exata. Boa sorte. Duas caras e pinguins soltos na nossa cidade? A gente tem que mostrar quem é que manda. Então, de quem a gente vai cortar a garganta primeiro? Gostei desse salto, hein? O morcego tem um tanque. O espantalho tem um monte. Cadê o meu tanque? Não é justo, tô falando. Volta agora, não dá pra passar. Você vai implorar pra eu te matar logo. Achamos. Não vai dar pra seguir em frente. Volta agora. Não se preocupe, eu vou te avisar quando for acontecer. Quero olhar bem o fundo no seu olho. É, tem que ser aqui em cima.
Soube do cara que tá trabalhando com o espantalho? Um caso grave de bate inveja. Caso grave de bate inveja é melhor. Eu nunca vi ninguém fazer isso. Fique calmo, Tenente. Está a salvo. Eu tentei, Batman. Eu tentei ajudar, mas não tive força. Não é culpa sua. Onde houver chamas, que eu tenha forças para salvar uma vida. Não são só palavras. Isso é a nossa vida. Encontre os outros, por favor. Espere aqui. O policial irá levá-lo para um lugar seguro. Beleza. Vagalume atacou o posto dos bombeiros em Otisburg. Ele não vai se safar dessa vez. Beleza, gente, eu vou fechar o vídeo. Ver se eu pego essas missões agora do Pinguim e do... A gangue do Duas Caras está saltando para o Gotham em Chinatown. Mas antes disso, eu vou pegar do Charada. Estou indo para a Divinity Church. O Charada não desistirá, Alfred. O orgulho dele não deixa. Ah, não, isso aí não dá. Pinguim. Bruce, consegui rastrear um dos caminhões do Pinguim. Está perto do canal, em Blake Island. Obrigado, Asa Noturna. Vou chegar a pé e segui-lo até o depósito de armas. É isso, gente. Vou fechar o vídeo por aqui, então. No próximo a gente continua. Um abraço, até a próxima e valeu.